Quando um juiz se torna réu, quando um réu se torna juiz, o evangelho de hoje é o da terça-feira, da sexta semana do tempo da Páscoa. E nosso Senhor Jesus Cristo, ele começa assim: Agora parto para aquele que me enviou, e nenhum de vós me pergunta para onde vais, mas porque vos disse isto, a tristeza encheu os vossos corações. Eles tinham os corações entristecidos, justamente porque todas aquelas promessas que eles levavam na alma de um Jesus vitorioso caíram por terra. O juiz do seu tempo. Pilatos chegou a perguntar o que é a verdade e condenou o inocente. Pilatos, o relativista. E todo relativista é um ditador, porque ele quer fazer daquilo que ele deseja a regra de vida para ele e para os outros. Ele muda o nome das coisas. E quando é que esse juiz se tornou réu? Quando os fatos se comprovaram. Que fatos? A vitória definitiva de nosso Senhor Jesus Cristo, a ressurreição gloriosa dele e depois o nascimento da igreja e tudo o que se sucedeu a isto. E é por isso que nosso Senhor vai dizer aqui: quando vier o defensor, o paráclito, o Espírito Santo, ele vai demonstrar ao mundo em que consiste o pecado, a justiça e o julgamento. O pecado, diz nosso Senhor, porque não acreditar em mim. A justiça, porque ele foi para o Pai para cumprir a vontade do Pai. E o julgamento, porque o chefe deste mundo já está condenado. Por isso, precisamos esperar que os fatos aconteçam. Temos que ter um pouco de recuo histórico para nos darmos conta de que aquilo que hoje é aparência e derrota, na realidade, é o primeiro sinal da vitória. Assim também acontece com nossas vidas. Tantas e tantas situações complicadas, às vezes dificuldades no emprego, às vezes problemas familiares, calúnias que são feitas, é, tantas e tantas situações difíceis, que se nós não contarmos com o auxílio sobrenatural do Defensor do Espírito Santo, tudo fica obscuro e as coisas realmente se tornam difíceis e a tristeza invade o coração. Quando a tristeza invade o coração, quando justamente nós não contamos com este auxílio Sobrenatural não queiram ser juízes de si mesmos não queiram ser defensores de si mesmos peço um auxílio de Nossa senhora o auxílio daquela que é advogada nossa e ela verá de demonstrar com toda tranquilidade para todos e cada um onde está a justiça onde está o pecado onde está o julgamento e a vitória será sempre daqueles que estão com Nossa Senhora, que estão com a verdade. Não mude o nome das coisas. Não chame de bem o mal, nem de mal o bem. Isso é propriamente a descrição do pecado. Porque quem assim age, de juiz, se torna réu. Para todos vocês, uma bênção muito especial. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã. Se Deus quiser! E se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar as notificações no sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Comente e compartilhe com seus amigos e familiares.